If I can reach the stars. Oh, Arandela F-Audio, Aura. Som uniforme em todo o ambiente, coaxial, 40 watts RMS. Ela já vem com transformador, que você consegue escolher entre 5 e 10 watts, linha de 70 a 120 volts. Esse transformador faz com que o som fique uniforme em todo o ambiente. Você pode pegar um amplificador linha de 70 volts e ligar essas arandelas em paralelo, ou utilizar esse transformador tronco aqui. Você vai ligar um fio no amplificador e o fio nas arandelas. Um fio para até 20 arandelas. On such a fine day, it's gonna be alright. The sun is shining. If I can reach the stars.